crazy ass jungle. Headshot! Weapon try, reloading. Vai, pode vir. Que sete. Opa. Opa, já vi. Ah, cara. Cobertura, cobertura. Valeu. Não, acho que eu morro. Haha. Vai, sai. Socorro, socorro, kit. Kit, kit. Só tem kit. Alguém tem kit, velho. Alguém tem kit. Pelo amor de Deus. Precisa de kit. Deve ter um banco, deve ter empréstimo, deve ter o carro dela. E o kit foi indo tudo. Ah, olha os barulhos. É, tá um. E outro tá falando, ó. Vai logo, vai! Vai logo! Valeu! Eu vou ficar assim. Anyone got bandages? Vai, pode vir. Thank you.
What is this? Freak out! Oh.